Oh, you two are so inaccurate. The Perlin Pimpin is... What is it is not there? Someone stole the Perlin Pimpin. What is that? Thank you. And this, you. A stinky green slime. Aonde você vai? Eu sei onde a tia Anastasia guarda os presentes que ela faz pra dar pra gente no Natal. É? Vocês não estão curiosos pra saber o que ela fez pra gente? Mas ainda falta um mês pro Natal. A gente tem que esperar. Esperar! ¡Vamos a jugar! Mi cometa va a volar más alto que esa ave. Mi cometa va a volar más alto que ese avión. Pedrito, sujeta la pelota. ¡Lánzamela a mí! Soy el rey del castillo. Y yo soy la princesa.